3B. Stay down. Tem uma. A Viper tá de Operator na. Se você recua. Receba. Last player standing. Nossa, ela te de bruxa sem querer, né? This is nothing. Deu, nice. Jogou que muito, papai, jogou demais, naqueles velho. Dois ali, meu amigo. Tem uma Operator no céu, uma Operator no céu, mano, se quiser. You should have seen your faces.